astronomia celestial há de multiplicar. Uma forma de se expandir pelo ar. Uma coesão social do bem-estar. Para imenso de vida transformador. Que não cessa de reproduzir em qualquer lugar. Segmento moderno conservador. A nova ordem neo-individualista. A mudar o nosso ritmo de vida. Na prática da alma democrática. Uma condição efêmera instituir. O tempo de cada um por si. Um coexistir de homens entre si. Uma autonomia silenciosa de multiplicar. Uma forma de se expandir pelo ar. Uma coesão social do bem-estar. Parentesco de vida transformador. Que não cessa de reproduzir em qualquer lugar. Segmento moderno conservador. A nova ordem neo-individualista. A mudar o nosso ritmo de vida. Na prática da alma democrática. Uma condição efêmera restituir. O tempo de cada um por si. Câmeras, teclas, redes, www, memórias ágeis, gigas, megas, bytes, signos narcísicos, democrático, uma forma de segmentar sob a égide da moda, mensagens, usos e hábitos, o tempo das engrenagens, dissolvendo identidades. Eus.